Solta o som, vai. Aí eu vou bate o som, get to the mic. Foi um minuto. Agora é o Dodô. Vamos lá, agora é a hora da votação. Dodô de cá, Andrey de lá. Vamos lá, valendo! 3, 2, 1, Dodô foi o campeão! A lembrança, por favor, os pastores aqui me ajudando. Já pode entregar a lembrança para cada um deles? Por favor. Já vamos à próxima batalha de dança. Quem são? Tirar foto aqui, vamos tirar foto. Vem cá. Só tirar foto que tá acabando a luz. Eu tô com fome. Beleza, obrigado. Pessoal do Uniforce.